Olá, meus amigos e minhas amigas, tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Hoje eu vim trazer para vocês mais um achado online em lojas americanas. Se você gosta desse tipo de vídeo, te convido a deixar seu like para que o YouTube ele possa recomendar esse vídeo para outras pessoas. Se você for novo por aqui, também te convido a se inscrever. Deixa aqui embaixo no comentário o que vocês acharam. A opinião de vocês para mim é muito importante. A todos meus inscritos, muito obrigado pela presença e Deus os abençoe. Começando por esse conjunto de copos, 6 peças de R$ 14,99 por R$ 12,99. Olha esse jogo de panelas antiaderente com panela de pressão na cor cereja de R$ 259,90 por R$ 233,91. Olha outro conjunto de assadeiras de vidro com tampa Marinex 6 peças na cor vermelha de R$ 119,99 por R$ 109,99. Jogo de panela Panelux, 5 peças antiaderente na cor vermelho de R$ 119,99 por R$ 109,99. Cabide de veludo 50 peças na cor preto de R$ 110,90 por R$ 99,95. Faqueiro de aço inox 91 peças Tramontina de R$ 279,99 por R$ 239,99. Mop giratório de R$ 62,99 por R$ 59,84. Olha esse kit liquidificador mais batedeira mais espremedor de R$ 319,99 por R$ 287,99. Outro kit 2 em 1 liquidificador batedeira planetária de R$ 479,99 por R$ 431,99. Obrigada a todos por assistirem. Se gostou, deixa seu like. Deixa aqui embaixo no comentário o que vocês acharam. Deus abençoe e até a próxima.